mostrar pra vocês aí o perigo que é esse canal postão, tá? Aqui é o Amaral está raso. Vim mais aqui, exatamente aqui saiu o Santos, pra mostrar pra vocês algumas dicas pra você evitar acidentes e perda de material, tá? Pode ver aqui ao fundo, eu tô de costas pro mar, isso é errado, tá gente? Tá? É a primeira dica que eu dou, quando você vier pra cá pra pescar, o ideal é você estar de frente do mar ou de lado. Você perceba quando a onda vem, certo? A primeira dica que eu dou. A segunda dica é sempre procurar as pedras que estão secas, porém é onde a água ainda não está batendo. E tomar muito cuidado com o limo, você pode escorregar e se machucar, ok? Proteger sempre seu material. Por exemplo, aqui ó, eu estou indo de um lado para o outro, usando capa na carreira para não arranhar, tá? Também é mais uma dica que eu dou. Mais uma coisa, tá gente? Quando vocês forem colocar aqui o seu equipamento em algum lugar, procure uma pedra plana, tá? De fácil acesso. E mais, não tão longe, mas um pouco longe, caso bata a onda, você pode filmar a água do material. Okay? Outra coisa também, gente, é a proteção do óculos. O de óculos é polarizado, tudo boneco, tá? Logo mais estaria no meu curso também usando camisas de manga comprida, ou essas aqui que tem proteção solar. É o ideal aqui, porque você vai ficar na pele, a pele esquenta muito, tá ok? E se hidratar, tá? Não se esqueça de se hidratar com água, com isotônico aí, tá? E não use álcool, tá gente? O álcool aqui, nessa situação aqui, é um perigo. Na dessa aí você dá uma bobeira, acaba se machucando feio, ok? É isso aí, fica a dica pra vocês aí. Se você inscrever no canal, comentar, né? Pedir aí alguma informação, tá? É isso aí, galera. Abraço. Tchau, tchau.